por tanta dificuldade que teve para fazer o evento. É, a gente não teve apoio muito do município, da prefeitura, só dos empresários que colaboraram. Queria agradecer o apoio do Daniel Céu, que ajuda sempre. Ajuda o Paulo Henrique, é isso aí, galera. Bola pra frente e a gente tem que pensar que vai melhorar.